Bonjour Brasil, bonjour todo mundo, tudo bem com vocês? Então, esse é mais um vídeo aqui do canal do Fotógrafo Brasileiro em Paris. Eu sou Leandro Dias, pessoal. Olha que lugar incrível que nós vamos visitar hoje. Mais um castelo do Val Loire, Azay-le-Rideau. Um lugar incrível, lindo castelo renascentista francês. Esse é o exemplo quase que máximo da arquitetura renascentista francesa. Espetacular. É realmente cheio de história, rico de história. A construção dele, século XVI, início do século XVI, entre 1518 e 1527. Na verdade, foi durante o reinado do François Ier. E quem foi justamente foi o primeiro proprietário desse castelo foi Gilles Berthelot. Gilles Berthelot. Ele era tesoureiro do Francisco I. Um tesoureiro que trabalhava então para o Francisco I. Eu acabei de visitar um castelo aqui perto, que foi o Château de Villandry, que era do ministro das Finanças do Francisco I, e agora o tesoureiro. Então, quem trabalhasse para o Francisco I estava bem, viu? Inclusive Leonardo da Vinci, né? Ganhou também um castelo, que foi o Clos-le-Lucé. Olha como é que está florido aqui, está bonito, né? Bom, o castelo é lindo, o castelo é lindo, a arquitetura é absurdamente linda. Eu já te convido, inclusive, se você quiser conhecer os castelos do Val Loire com a gente, entre em contato com a gente, porque a gente faz um roteiro personalizado dos castelos mais bonitos, os que você mais gostar, né? E o telefone, os nossos contatos ficam passando aí o tempo todo no vídeo. Então vem comigo porque vale muito, muito a pena essa visita desses castelos. Ah, eu amo castelo. A gente vê tanta obra de arte, arquitetura linda, a fotografia maravilhosa. Então vem comigo e se você tiver a oportunidade de conhecer ao vivo isso aqui tudo, não hesite em entrar em contato com a gente, tá bom? Vamos entrar então? Vamos lá. Vem comigo. Olha, essa parte do castelo, ela começa aqui a visita. E o que mais chama atenção é essa entrada, nessa escadaria que vocês estão vendo aí na frente. Olha, ela pega um pouco a fachada do castelo. Isso nós vimos, inclusive, tem um castelo que inovou esse tipo de arquitetura, né? Aqui na França foi o Château de Blois, um castelo real. Então, imitando esse estilo de arquitetura, com essa magnífica escadaria, vocês estão vendo aí no centro, tá vendo? Esses dois janelões de cada andar, né? Nós vamos subir, nós vamos ver os cômodos desse castelo, mas a arquitetura é simplesmente extraordinária. Extraordinária. Os elementos renascentistas estão ressaltando, né, nessa arquitetura. Olha quanta beleza, né? Os traços do Renascimento com os vitrais das janelas. É incrível, é uma viagem no tempo, não é? Impressionante a beleza desse lugar. Vamos entrar agora, vamos lá. Aqui um aviso muito interessante, que o castelo de Azay-le-Rideau foi adquirido pelo Estado francês dia 11 de agosto de 1905, né? Pelos meios do legado de Monsieur Léon Drou, que era engenheiro civil e oficial da Legião de Honra. Olha que maravilha que é a gente subir nessas escadas. Tem tanta história para contar, não é verdade? Onde os degraus estão até gastos. E haja escada, ó. Vamos lá. Bom, aqui a gente consegue ver a charpente, que é essa estrutura extraordinária de madeira que sustenta o teto, que foi o que queimou, inclusive, no incêndio da Notre-Dame, né? Uma estrutura como essa. Olha quanta madeira. Olha só. E é claro que aqui
risco de incêndio sempre vai ter, mas eles têm, claro, muita segurança, né? Mas é sempre um risco. Olha aqui que legal. Olha isso, que interessante. Uma vista aqui de fora do jardim. Muito bem, o castelo é renascentista, então nós vamos encontrar mobiliário renascentista típico, né? Mais rústico, com madeira, madeira esculpida, né? Olha essa cama. Incrível, né? A lareira em pedra. Olha só. Móveis rústicos, todos em madeira esculpida. São verdadeiras obras de arte, olha. Olha que incrível. E também quadros. Quadros, retratos, muitos nós vamos encontrar do estilo renascentista. Olha esse aqui, que lindo. Uma pintura de óleo a óleo sobre madeira. Maravilhosa, que cores. Incrível esse quadro. Uma curiosidade interessante que a parede, olha, eles cobriram com essa palha. Claro que essa não é original, mas isso era para esquentar o ambiente. Mas aumenta muito o risco de incêndio, né? Mas eu sinto um cheiro, inclusive, forte da palha. Impressionante. Deixa o ambiente cada vez mais rústico, né? Olha aqui a lareira. Enorme, da minha altura, isso aqui, mais de 2 metros. E essa cama? Amei essa cama. Essa ainda me cabe. Um pouquinho mais geral aqui do cômodo, para vocês terem uma ideia de como a gente é transportado século XVI. No quarto do Renascimento, é o nome aqui do quarto. Bom, o castelo, que também é um museu, é riquíssimo em quadros, retratos de reis e rainhas da história da França. Esse aqui, por exemplo, Luís XIV, quando criança, olha só. E tem muitos outros ali, Henrique IV. Olha que maravilha, Henrique IV, o bom rei. Uma história maravilhosa, né? Bom, esse está sem nome. Eu, em quarto, eu identifico. Eu conheço sem mesmo ler aqui o nome. Mas esse aqui, vou mostrar fora do reflexo, me parece Luís XIII. Eu não tenho certeza, mas me parece Luís XIII, o pai de Luís XIV. Vou tentar ver se eu acho aqui, mas acho que não tem. Quem que é? Esse aqui... Bom, esse já me parece Luís XIV, não sei. Realmente difícil da gente saber sem as referências, né? Aqui Henrique II, Henrique III. Não, sem dúvida, riquíssimo nos retratos. Os quadros são impecáveis, impecáveis. São quadros que eu sei que são de 500 anos, maravilhosos. Parecem que acabaram de sair do ateliê. Bom, esse aqui também não está indicando o nome, mas eu sei, é um dos meus reis preferidos, François Premier, né? O homem do nariz reto. Olha aí, agora eu entendi perfeitamente o porquê do apelido. Não é? Belo quadro, belo quadro. Muito bem, esse aqui é meu quarto, o quarto do rei. Brincadeira. Opa, olha como que o piso faz barulho, né? Olha só, esse é o quarto do rei. Você sabia que os castelos aqui, a grande maioria, sempre tinham, pelo menos era lei isso, viu? Se alguém saísse dessa lei, eu não sei o que acontecesse, o que aconteceria.
mas os castelos obrigatoriamente tinham que ter o quarto do rei. Caso o rei, mesmo não sendo um castelo real, tá? Que é o caso aqui, isso aqui não é um castelo real, né? Quer dizer, não era morada do rei definitiva, oficial, mas eles tinham que ter o quarto do rei para caso o rei quisesse fazer uma visita, né? Ele já tinha o quarto dele e ninguém podia usar, tá? Esse quarto aqui, por exemplo, ele foi usado apenas por um rei. É isso mesmo. Ele... E passou apenas quantas noites? Deixa eu ver aqui. Foi pelo rei Luís XIII, não é? Que passa apenas 2 noites aqui. Foi o pai do Luís XIV. Isso em 1619, tá? Não quer dizer que foi nessa cama, não, tá? Não quer dizer que é a cama de origem, não. Olha esse móvel. Então, o quarto foi feito para o rei passar 2 noites. E olha lá, tem muitos castelos que tem quarto do rei, nunca o rei passou lá. Que já era um prestígio maravilhoso, maravilha, né, esse móvel? Um prestígio maravilhoso para o castelo, o rei se hospedar ali, né? Olha que incrível. Ai, amei esse móvel renascentista. Lindo. Olha esse aqui também. Olha que interessante, cada gavetinha tem a sua chave. Quantas joias devem ter sido guardadas aqui nesse armário de joias. Uau! Cofre, né? Ah, eu queria só uma. Só uma já estaria ótima. Será que não tem nenhuma ainda escondida aí, não? Vou tentar abrir isso daí. Mentira, não estou brincando. Não vou tocar em nada. Olha essa... lareira também, bem rústica, enorme, imensa, para aquecer esse quarto, essa peça, né, na verdade, quarto do rei, que é muito grande. E olha esse aqui também, esse móvel, que lindo. Esse móvel é uma loucura, com alguns detalhes em marfim. Olha. Nossa. Preciosidade isso aqui, viu? Mostrando aqui uma imagem mais completa, mais ampla do quarto do rei. Bonito, né? É um quartão. Um quartão. E aqui, olha só, desse lado, essa tapeceria linda aqui, essa obra, belíssima obra de arte. Que ele contemplava, né, enquanto estava ali na cama. Bonito. Bom, aqui uma das peças, um dos salões mais bonitos até agora que me foi apresentado no castelo. Salão de Biancourt, da Marquesa de Biancourt, que também foi uma das habitantes aqui do castelo. Um lugar realmente especialíssimo, muito bem mobiliado. Vou tentar mostrar com mais detalhes. Olha que linda essa mesa com essas porcelanas, maravilhosa. Ali ao fundo a lareira também, espetacular, altíssima lareira, toda em pedra, mármore, encimada pelo um alto relevo da salamandra, que é o símbolo do reinado de François Premier. A gente vê também muitas flores de lis, né? Flor de lis nas cortinas. Símbolo francês. Também aqui a flor de lis nessas poltronas com um desenho muito bonito, essas poltronas. Tem alguns... Os móveis é uma mistura, né? Mas a gente ainda vê muita referência do Renascimento, sobretudo nessa parte. Vou mostrar ali os móveis que são claramente renascentistas. Lá ao fundo, olha, aquela cadeira já é renascentista. Misturado com outros estilos, mas... Bom, a sala... uma predominância ainda renascentista pelos quadros, os retratos.
Olha que linda essa pequena escultura em bronze dourado. E está representado aqui Luís XII, rei da França, Luís XII. Aí mais retratos. Olha que incrível, gente. Quantas obras maravilhosas, hein? Olha essa obra aqui também. Impressionante o acervo dessas obras de arte. Belas obras. Deixa eu pegar um pouco mais aqui da vista completa do quarto, da sala, melhor dizendo. Bom, aqui uma sala de bilhar, tá na cara, né? E é belíssima, é uma sala de jogos também, maravilhosa. Olha só, ali tem uma mesa bem interessante também, estilo renascentista. Um móvel, olha que interessante esse escritóriozinho. Lindo, hein? Lindo, lindo, lindo. Olha aquela poltrona também lá no fundo. Bonita. Olha essas cadeiras também, muito renascentista isso daqui. A lareira, olha, uau, olha o tamanho dessa lareira, gente. Ela deve ter uns 4 metros de comprimento, por até a altura do teto, que vai aí uns 4 a 5 metros, né? Incrível. Incrível, adorei essa poltrona. Olha esse tecido, detalhes dourados, olha isso. Claro que não é da época, isso é tudo restaurado, mas é belíssimo. Tapete, uma escultura lá no fundo do Henrique IV, que eu reconheço de longe. E esse lustre aí que acompanha bem a mesa, né? De bilhar. Bom, aqui um salão de refeitório que eles inclusive preparam. Olha o lustre, que lindo. Eles prepararam aqui uma mesa com uma arte, enfim, arte moderna, que, enfim. Mas foi interessante que foi tudo feito de papel isso daqui. Vocês estão vendo que seriam os pratos e tudo. Olha que coisa, que arte interessante. Tudo feito de papel. Até o frango, olha aí. Não é? Olha lá os... Olha aqui o... Como é que chama? Lagosta. Tudo de papel. Legal, legal. Eles gostam de fazer coisinhas misturando arte moderna com... Mas até que funcionou. Esse lustre é uma coisa de louco. Maravilhoso. E olha essa lareira. Que coisa, hein? Ela fica um pouco baixa, engraçado. Eu nunca tinha visto uma lareira baixa assim, né? Tá vendo? Ela fica no nível mais baixo do ambiente. Agora sim, uma das minhas salas preferidas no castelo, que é a sala manger, não é? Olha que maravilha essa mesa, gente. Aqui continua, viu, a exposição desse artista que fez tudo de papel. Mas, para mim, o encanto, a beleza é do salão. Que salão lindo, hein? Impressionante. Impressionante. Aqui, quero mostrar também ali a lareira, com um belíssimo relógio ali em cima. Uma mesinha ali separada, talvez para as crianças.
bela sala manger, sem dúvida. Bom, aqui vocês estão vendo o salão biblioteca. E, bom, sempre com uma belíssima lareira. Aqui também um escritório. São móveis do século XIX. Lá ao fundo, uma mesa de jogos. Aqui uma mesa de centro para ser servido alguma coisa, né, para os convidados. Uma pequena reunião, um chá, uma recepção, né, pode ser realizada aqui. Aqui alguns móveis também. Ali ao fundo estou vendo um belíssimo relógio dourado, maravilhoso. Um pendule, um relógio de pêndulo. Ali castiçais com dois vasos, me parecem vasos chineses, mas com dourado na base, um dourado bonito. Uma bela sala, claro, um tapete digno de um belo salão de um castelo, né? Um grande tapete. Olha esse abajur aqui também. E essas poltronas. Bonito, tudo muito bem restaurado, né? Muito bem, agora é hora de sair um pouquinho do castelo e contemplar essa vista exterior fantástica, que é isso que encanta mesmo a gente, que deixa a gente sem palavras, né? Essa arquitetura com essa paisagem maravilhosa. Vamos passear um pouquinho aqui então em torno desse castelo. Eu acho que é uma experiência que eu tenho certeza que todo mundo que está assistindo aqui o vídeo um dia vai ter, de passear num jardim de um castelo do Valois na França. É espetacular, sem dúvida, é uma experiência magnífica. E tá aí, esse é também um dos castelos que eu indico, uma arquitetura belíssima. Não é um castelo real, mas também tem lá a sua história. Tem uma ligação muito forte com o Renascimento, sem dúvida. Um exemplo máximo de Renascimento francês. Uma arquitetura, olha aqui, olha isso, olha que lindo isso daqui. Tá aí. É? E esse lago faz o castelo ficar ainda mais especial por conta do reflexo dele na água, torna ainda mais mágica essa fotografia, né? Vamos andar aqui um pouquinho mais para esse lado, olha, e aproveitar que o dia está muito bonito. Olha que lindo isso, gente, olha que lindo. Olha só, encantador, né? Olha aqui. Que demais. Bom, maravilhoso. Maravilhoso. Ah, isso aqui. Ó, oh, não é para printar a tela e depois falar, olha a foto bonita que eu fiz. Não, depois me marca, hein? Isso aqui é do fotógrafo brasileiro em Paris. Ó, oh, essa foto aqui, ó. Oh. Pode printar a tela. Aí você vai lá no Instagram, faz um post bonito, olha, do castelo e me marca. Quero ver. Não é? Olha, é muito lindo, muito bonito a experiência, né? Isso aqui é demais, a experiência de estar na região com a maior quantidade de castelos que tem na França. E se você quiser ter essa experiência com a gente, entre em contato. Entre em contato que nós vamos te responder, vamos mandar o orçamento, tá bom? Para um passeio maravilhoso aqui no Valois. Tem tantos castelos, tem o Chambaud, Chenonceau, tem o Château de Cé, né? Que é o castelo da Bela Adormecida, né? Tem também o Château de Blois, né? Villandry, maravilhoso, tanta coisa linda. E esse aqui,
Azélie Rideau é também espetacular. Bom, é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado, viu? Se inscrevam aí no canal, ativem o sininho, deixem o like, se tornem membros, não é? Apaixonados por Paris e pela França, não é? Porque quem é apaixonado por Paris é apaixonado pela França também. Claro, porque aqui, olha só, esses encantos, olha essa parte aqui, olha. Aproveitar que eu não tinha mostrado. Olha aqui que lindo. Essa pontezinha aqui também. Uau, aqui tá lindo. Muito bonito aqui. Olha só. Lindo, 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 lindo. É isso então, pessoal. Até o próximo vídeo com essa imagem maravilhosa. Fui!